Yeah.
Fala, meus amigos passarinheiros do canal Trinca Ferro e Coleiro, mais um vídeo para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado aí. E obrigado por assistir até o final aí, beleza? Eu peço a ajuda de vocês aí para estar deixando um joinha aí no vídeo aí. Deixa um comentário também, que é muito importante para estar ajudando o canal aí, para estar ajudando a fortalecer os vídeos aí, beleza? E também quero convidar quem não for inscrito no canal para estar se inscrevendo aí. Sempre eu tô trazendo esse tipo de conteúdo para vocês aí. Vídeos dos meus trincas aí, vídeo de canto, vídeo dos machos, vídeo de esquenta, de canto deles, né? E também tem umas fêmeas aí fogosas aí, tô sempre trazendo vídeo delas aí, que tá ajudando aí a tá estimulando outros trincaferros a cantarem aí, tá deixando mais fogoso, né? E também trago alguns vídeos de dicas para vocês aí, beleza? E também quem chegou agora não conhece o canal aí, eu convido a estar se inscrevendo aí, tá bom? Então é isso aí, quero agradecer a todos os inscritos aí que sempre tá deixando joinha, sempre tá assistindo, sempre tá comparecendo aí, beleza? Então um forte abraço a todos, vamos que vamos aí, vamos arrebentar nessa temporada aí, botar os bichos para cantar e é só alegria e sucesso aí, tá bom? Fiquem com Deus e até um próximo vídeo aí.